Bom, galera, vamos lá, vamos continuar aqui. Para quem acompanhou o último vídeo, a gente está completando umas missãozinhas que abriu aqui para baixo, ó. Então, antes de eu vazar, sair fora, eu quero zerar tudo aqui, que a gente agora, o próximo passo é ir aqui para cima, na savana. Então, antes de ir para savana, eu vou limpar aqui embaixo, cara. Então, vamos aí. Espero que todo mundo esteja gostando. Dessa vez eu vou com a Marzia. O que é isso aqui? Ué? Ah, tá. Nossa, que estranho, cara. Agora que eu selecionei ela aqui, ficou diferente a cor. Nossa, por que que tem um monte? Ah, posso escolher entre duas, cara. Deixa eu ver o PewDiePie. Ah, que legal, cara. Posso escolher entre isso aqui. Eu posso jogar com a Márcia, sei lá, fantasma, zumbi. Então vamos com ela. Vamos jogar com ela desse jeito aqui. Vamos ver qual é que é. E ela não tem poder nenhum isso aqui, né, cara? Beleza. Vamos... Nossa, vê que nubício, cara. O bagulho, mano. Ah, força. Força na peruca, minha criança. Aí. Não sabia dessa, cara. Oba. Oba. Oi, isso. Ah, caralho, ali ia querer demais também. Eu consegui subir ali, né? Força, força, força. Aí. Moleque. Caraca, cara. Até pra subir lá em cima ali sem chance. Vai, vai, exploda. Olha isso, velho, cara. Bom, galera, assim, eu não tô me focando, focando muito pra tentar passar. E aí, vaca? Ah, eu não tô focando muito pra tentar passar, pegar tudo no mapa, porque a minha ideia é... Oh, nossa, isso é fora, velho. A minha ideia é só querer chegar no final, cara. Eu não tô muito preocupado em pegar os segredos. Mas pra galera que gosta aí de... Que gosta aí de detonar o game 100%, cara, vale a pena xeretar. Porque pelo que eu tava pesquisando ali um pouquinho sobre esse jogo no Google, né? E o pessoal falou muito dele, cara. Nossa, morcego, não tem nada a ver isso aqui, né? O pessoal falou muito bem desse jogo aqui. Falou que é um jogo... Um jogo indie muito bem caprichado, cara. Caramba. Ah, não. Matei um pano. Ah, moleque. E aí o pessoal falou muito bem, cara. Jogo indie é muito... Ah, passamos já. Jogo indie eu acho legal, cara. Assim, é um jogo que ele te prende muito. Pra quem teve a oportunidade de jogar o Ori, cara, do Xbox One, cara, excelente, meu. Então vai, ó. Fechou. Vamos mandar... Pau pra próxima e logo mais a gente já tá no outro vídeo, galera.